Fala galera, aqui é o Ray Games. Projete cá, meu amigo, aqui o bicho pega. Que a noite que vira dia tem chuva, tem tudo. Tudo, opa. Vem que vem, cola aí galera. Curte aí, dá aquele like. Difícil de segurar o bicho na pista. Segura, menino. O que é esse? A turbina aí. Que vem, segura. Esse primeiro deu uma arrancada e foi embora. Escapada que eu dei de pista ali. Poderia também levar. Vou de novo. Curtir a máquina por dentro aí, galera. Segundinho, mas o primeiro sumiu, hein? Que é isso? Regura a turbina. Vai saindo fogo, neném. Segura que eu quero ver. Começa outro. Bem legal. Segura, garoto. Cadê o primeiro, menino? Sumiu. Isso, na tranquilidade, sem errar.
puxando o tempo aí pra ver se chega no primeiro, mas tá osso. Ai, mamãe. Os outros gravatar não anda não, mas esse primeiro vou te contar, hein? Segura, neném. Quase que rodou. Já tá clareando, tá chegando o dia. Segura, menino. A próxima volta já é dia já. Começou a chuvinha, já tava escapando, imagina agora. Isso tem no Forza, chuva no meio da corrida? Tem não, meu amigo. Essa é a diferença do Project Car. Mudança de clima no meio da corrida. Bicho. Segura, irmão. Aqui o bicho pega. Tem que parar para trocar o pneu agora. Senão não vai ficar na pista. A pista vai virar um quiabo. Segura o tubo aí, filhão. Tem que correr antes que a chuva piora. Vai cair a água. Segundo o bicho tá querendo sair. Tem que vem, vamos trocar o pneu porque trocar pneu de chuva que a coisa tá tensa. Ih, agarrou na entrada do box, não acredito. Que vexame. Ih, tá louco. Tá louco no box.
seu filho? Eu tô com muita fome, não posso. Tá com limite lá dentro de velocidade, não. É, não, aquele agarrado na parede ali. Eu sei, é. Chuva, tá tudo ok. Que coisa, não agarrou no box. Agora tem que parar pra colocar o pneuzinho de chuva aí que tá osso. Senão não dá pra terminar a corrida. Vamos lá, já trocou, colocou o pneuzinho de chuva. Agora vamos embora. A diferença era tanta por segundo que mesmo agarrando o box, 2 segundos ainda. O primeiro foi embora, né? Acabou. Dá uma apressada, hein? Tá no box vazado, mas deu B.O. do grave. Doendo. Não tô nem na metade, né? Segura com a mão, Tá de volta assim, não. Aí galera, quem curtiu o vídeo aí, deixa um like lá, curte o canal lá. Que não vai mudar muita coisa mesmo, que eu acho que o primeiro não pega mais. Depois eu vou postar um outro vídeo aí terminando com chuva aí, vai ficar legal. O vídeo está muito grande. Valeu, fui! Dá aquele like lá e curte o canal lá. Um abraço.